They say the snow is dead. But we've learned to the contrary. Snow is ever-changing. Unstable. Restless. We survived the great storm. It took away a lot from us. Still, it gave us something in return. Tempestuous winds brought relics of the past to light, ones that can bring hope for the future. Our assignment was simple. Arrive at the site, build a reliable camp, and create a stable chain of supply. In return, we'd get food and necessities. A square deal. But deals have this peculiar quality. Just like the snow. They tend to change. Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com Frostpunk. Ah, pra quem não percebeu aí, isso aqui é a continuação daquele cenário que a gente jogou na primeira série de Frostpunk do canal, né? Isso aqui é depois daquela tempestade que a gente sobreviveu lá, menos 130, menos 140, acho que bateu, né? Menos 140. Ah, isso aqui é a continuação. Então o que aconteceu, ó? Nós somos a equipe do posto avançado. A grande tempestade revelou um depósito militar subterrâneo de tempos anteriores à evacuação. Nova Londres nos enviou para construir um posto avançado visando a coleta de recursos. Nós precisamos confiar a nossa alimentação à Nova Londres. Não há animais para caçar aqui e o solo é pura rocha. Felizmente o tempo ainda é bom. Então poderemos sobreviver sem o gerador até encontrarmos outras formas de nos aquecer. Então vocês notaram, né? Tipo, a gente tava lá em Nova Londres, que era o local onde a gente ganhou lá da tempestade. E aí essa tempestade ela foi tão forte que ela revelou esse posto militar que tava embaixo da neve. Tá? Então o nosso objetivo é vir até aqui para pegar recursos e levar para Nova Londres. Só que a gente vai depender de Nova Londres mandar recursos pra gente. Quais são os recursos? Alimentação, né, e mais sobreviventes para ajudar mais trabalhadores, né, e tudo que a gente precisar. Só que isso aqui é Frostpunk, né, e os cenários de Frostpunk, eles são feitos de desgraças, né, é uma desgraça atrás da outra nesse jogo aqui, é a ruína humana, né, esse jogo, para ser mais claro, é a ruína humana. Então vamos lá, vamos ao trabalho e vamos ver o que esse cenário aí vai trazer pra gente, né. Eu joguei um pouco desse cenário só pra ver como é que é, tá? Ele é da DLC, tá? O nome do cenário é No Limite, tá? Mas porque realmente é No Limite mesmo, tá? Não é nada comparado ao que a gente viu na tempestade, tá? Na tempestade a gente tinha lá, era frio e tudo mais, mas a gente tinha o gerador pra se aquecer, a gente podia caçar, né? Tinha os batedores pra ir trabalhar pra gente logo no começo, então a gente podia desenvolver a coisa um pouco mais tranquilo. Mesmo sendo difícil, mas aqui não, aqui a gente está realmente no limite, tá? Então vamos lá. Nós sabemos o que fazer. Nossa primeira tarefa é limpar o caminho até o armazém e começar a coletar aço. E, claro, não podemos esquecer de levantar algumas tendas. A noite será fria sem um gerador. Ok, vamos dar uma pausa aqui, né? Padrãozão, né? A pausa. A gente tem que chegar até aqui, tá? Aqui é o depósito militar. Só que o depósito militar está bloqueado por isto aqui, né? Que são os escombros de aço. Se não me falha a memória, eu acho que isso aqui é um dos poucos aços que a gente consegue no jogo, nesse cenário, fora do depósito militar. Tá? Tem esse aqui, tem algumas antenas aqui fora aqui também, ó. Tem alguns, deixa eu ver, aqui, ó, essas duas antenas aqui. Uma gera 15 de aço e a outra também gera 15, só que demora muito para conseguir desmontar elas, tá? A gente também tem um estoque limitado de madeira, tá? Tem carvão aqui, depósito de carvão. Mas até onde eu joguei, até onde eu vi, não tem um depósito infinito de madeira,
tá? Não dá para pegar madeira congelada igual dava no outro, tá? Então a nossa madeira é bem limitada. Tá, então vamos lá, vamos limpar esses escombros aqui. Eu acredito que a melhor coisa é a gente focar logo de uma vez aqui para limpar esses escombros aqui. Só que a gente não pode esquecer das pesquisas, né? As pesquisas são muito importantes no jogo, tá? As leis, nosso livro de leis, está bloqueado. Por que que ele está bloqueado? Porque a gente depende da administração de Nova Londres, tá? Então, tipo, a gente não consegue promulgar leis. Tá vendo? A gente não consegue promulgar as leis, a gente não consegue, tá vendo? Fazer as leis. Por quê? Porque nós estamos sob a tutela de Nova Londres, tá? Então, o livro de leis pra gente é bloqueado. A gente só consegue liberar leis se a gente fizer uma solicitação para Nova Londres. Já já vocês vão ver como é que funciona. O HUD do jogo é o mesmo, né? Não mudou nada. Então a gente tem lá nosso material, comida, a comida pronta, né? Aqui é a comida crua, a comida pronta, a quantidade de sobreviventes, né? Nossa economia. Descontentamento, esperança. A esperança tá boa, descontentamento tá tranquilo. A gente tá com esperança porque nós sobrevivemos à grande tempestade. Nós não temos nenhum grupo de batedores, tá? Para isso a gente precisa de 40 de madeira. Não tem madeira nenhuma ainda. E vamos lá, vamos colocar 15 trabalhadores. Para a gente conseguir extrair o máximo possível e o mais rápido possível esses escombros de ácido daqui, a gente pode mandar 15 trabalhadores para lá. E a gente também pode construir um posto de coleta de recursos. Na verdade, a gente pode construir dois e a gente pode desconstruir depois. Tá? Então, se eu colocar aqui, a gente só consegue pegar só os escombros de aço mesmo, tá? Não tem jeito. Então, se eu colocar um aqui e um aqui, ó, eu consigo com esse aqui, tá vendo aqui, ó, com esse aqui nessa posição aqui, ó. Pera aí que aqui tá. Por que tá mostrando que dá para pegar ali? O jogo tá me trollando? Não dá pra pegar ali dessa distância. Tá vendo? Ele tá mostrando que eu tô pegando o desse aqui, mas não era pra ficar verde. Tá vendo que ele tá verde por causa desse aqui, ó? Mas tá meio que dando uma trollada em mim ali. Ele não pega, tá? Ele não consegue pegar os dois aqui ao mesmo tempo. Esse aqui ele pega só ali. Tá? Então eu vou me esforçar aqui o máximo possível pra tentar limpar isso aqui já logo de cara. Fora isso, a gente precisa focar na nossa pesquisa, que é muito importante. Só que agora me falta madeira e me falta aço. Então, depois de construir isso aqui, eu vou poder colocar 10 pessoas em cada um. Aqui eu já coloquei 15, tá? Então, eu vou poder colocar 10 pessoas em cada um depois da construção. Então, eu já vou colocar a gente na madeira aqui também. Aí, tá? Vai sobrar 10 pessoas, tá vendo? Vai sobrar 20 pessoas e 15 engenheiros, tá? Então, eu vou colocar aqui nessa outra madeira aqui os 15 engenheiros, que trabalham um pouco mais devagar, tá? E vou deixar esses 20 aqui para eles fazerem as construções. Enquanto os demais vão pegando o que tem que pegar. Vamos lá, vamos soltar a pausa aqui e deixar rolar. Tá, é um cenário que eu não terminei ainda, tá? Eu não fui nele até o final nenhuma vez. Eu joguei pouco, joguei só o começo aqui mesmo. Não avancei muito, não. Tá, vamos acelerar aqui mais um pouquinho. Tá muito devagar, né? Aqui, nível 3 aqui, aceleração. Pra eles construírem logo ali. E aí depois a gente vai tirando os engenheiros de lá pra... Ó... Já construí os dois, então vamos pôr o máximo de gente aqui e o máximo de gente aqui para pegar esse aço aqui o mais rápido possível. O povo já vai começar a trabalhar, tá? Então acho que eu já tenho agora material suficiente para a oficina, para a gente começar nossas pesquisas. Vou pôr aqui, ó, a oficina. Infelizmente, cabe aqui agora? Não estava cabendo aqui a última vez que eu olhei. Então vou colocar uma oficina aqui, se der mais uma aqui. Dá para trabalhar com duas oficinas no início. Então eu vou tirar 10 engenheiros daqui. Porque eu vou mandar 5 para cada oficina. Assim. Eles já estão trabalhando já. Aí eles vão vir construir. Depois que estiver pronto, eu mando os 5 engenheiros para cada um e inicio minhas pesquisas. Vamos lá, vamos acelerar. Ó. Dá uma pausa aqui. Tá vendo? Não dá mais para coletar recursos aqui. Já tá travado, já já era. Aqui é madeira. Tá, eu posso pegar essa madeira aqui. Mas o ideal aqui é agora é que eu desconstrua esses dois. Construir isso aqui foi para liberar o mais rápido possível, tá? Não esqueçam dos turnos de trabalho, tá? Eles só trabalham até as 18, se eu não me engano. Faz tempo que eu não olho, mas acho que é até as 18. E agora eu preciso construir uma estrada até lá, né? Que senão eu não consigo chegar lá. Aí, agora eu tenho a estrada que vai até lá. Então, solta a pausa, deixa eles construírem.
recursos do posto de coleta esgotaram, ok. Escombros de aço esgotado, ok também. Tá? Tem 45 pessoas livres, porque eles estão desconstruindo e estão fazendo o que tem que fazer. Né? 20 vem pra cá e vai sobrar 25. Então vamos começar já a pegar essa madeira aqui também. Tá? Eles vão construir a estrada e eu vou meter 20 pra cá pra dentro, que é o que vai ter disponível. 20 trabalhadores, ó. Engenheiros, eu tenho 10 disponíveis, que eles vão vir pra... pras duas... oficinas. Né? Se fosse um jogo normal, eu já estaria pesquisando o turno estendido, né? Pra meter o chicote nos caras. Mas, infelizmente, nós estamos sobre a tutela, né? Da... sob, né? A tutela da... de Nova Londres, né? Ó, construíram aqui... Pumba, 20. Tá vendo? Esse aqui é a minha força de trabalho. Ó, foi bem na hora, porque acabou o turno de trabalho. Ó. 8 horas. Né? Vamos acelerar aqui um pouquinho. Eu preciso de casas no primeiro dia? Seria interessante ter as casas já, tá? Eu precisaria de 7 casas, mas eu só tenho madeira, acho que para 6. Ó, primeira mensagem. Entre em contato com Nova Londres. Agora nós precisamos reconstruir a estação de transporte para podermos receber as remessas e suprimentos de Nova Londres antes que fiquemos sem comida. Para contatá-los, uma administração do posto avançado será necessária. Então aqui, ó, ele está pedindo para a gente construir isso aqui, ó, a estação de transporte e... opa! E a administração, tá? A administração só pode ser construída aqui, ó, nessa área verde aqui, tá vendo? Não posso construir ela fora dessa área verde, tá? É obrigatório. Então, eu acho que o melhor lugar para construir a administração mesmo é aqui, tá? Não tem muito o que fazer. O preço dela de recursos, tá vendo? É 25 madeira e 15 aço. Então, madeira e 15 aço. Não vai dar para construir as casas no primeiro ciclo, né? Já eles vão começar a reclamar no primeiro dia. E a segunda construção é a estação de transporte, mas eu não tenho madeira o suficiente. Faltou madeira, então vou ter que esperar o outro dia para construir. Dá para fazer no primeiro dia? Dá. Dá para fazer. Dá, mas, né? Vamos lá, primeira missão aqui. Tá, é duas abrigos, tá? Eu vou colocar que eu proverei abrigo para todos. Padrãozão. Vou colocar 5 engenheiros aqui. Opa. Aí. Engenheiro aqui. E 5 engenheiros aqui. Todo mundo trabalhando. 0 de 65. Tá? E agora a gente libera a nossa primeira pesquisa. Os braseiros ajudam a esquentar, né? Os braseiros são dessa... desse cenário, né? Temos os calefatores, que são aqueles que esquentam dentro da casa. Né? Comida aqui, nada. Recursos. Tem a coleta rápida, que vai ajudar a gente a coletar um pouco mais rápido. Mas... não sei se é uma boa ideia a gente começar com isso. Tem o farol. Tem a prancheta de desenho. Que precisa de muita árvore para construir. Eu acredito que o braseiro não seja muito necessário aqui no começo onde a gente tá. Eu acho que é coleta rápida mesmo. Pra gente acelerar. Pegar esses equipamentos aí, né? Pegar essas coisas que a gente precisa aqui no começo. Então vamos lá. Vamos pra coleta rápida. É uma pesquisa barata, né? Relativamente barata. Não esqueçam que árvores é bem limitado, tá? Nossa madeira é bem limitada. Tá? Então a gente vai ter que depender de outras mecânicas aqui nesse mapa para ter madeira o suficiente. Eu tenho que tomar cuidado. Aguardando ordens de Nova Londres, ó, tá marcado ali, ó. Então, tipo, eles não estão fazendo nada, tá? Eles não estão coletando nada porque ainda não tem... não foi provisionado ainda, né? Nova Londres ainda não fez a solicitação do que é necessário. Beleza, vamos lá, vamos acelerar. Estão voltando para casa. Eles retornam ao trabalho às 8 da manhã, se não me falha a memória. Tem gente pegando árvore aqui, ainda tem 84 de árvore para pegar. E tem gente pegando árvore aqui, tem 115 para pegar. Aqui tem mais 91 de madeira, carvão, mais madeira. Isso aqui são escombros de madeira, a gente consegue recuperar depois. Isso aqui também, tá? Aqui mais carvão, né? Uma mina de carvão, né? Um depósito de carvão, né? Que gera carvão infinito. Tem que construir a estrutura de carvão em cima dela. São 5 da manhã, acho que é 6 da manhã eles começam a trabalhar. É, 6 da manhã eles já voltaram já a coleta, tá vendo? Já tá aumentando já. Não, é 8 da manhã. 6 da manhã se eu tivesse mudado. É 8 da manhã, desculpa. 8 da manhã. Se eu mudar o turno de trabalho, eles começam às 6 da manhã. Então vamos deixar eles pegar um pouco mais de árvore pra gente construir a... que foi solicitado. E a estação de transporte, que ela é esse gigante aqui, ó. Pimba. Beleza.
ninguém vai construir porque não tem ninguém disponível. Então eu tenho que liberar um povo aí, vamos liberar os engenheiros. Eles estavam aqui, tá aqui, ó, os engenheiros. Zero. Engenheiros liberados, eles vão começar a construir aqui o... Olha lá, começaram a construir. Ok, pesquisa concluída, vamos dar a pausa aqui, vamos ver com calma o que a gente precisa agora. É, a serraria é muito importante para a gente ter mais árvore logo mais, a gente vai precisar de bastante árvore. É, comida também, a gente precisa começar a fabricar já a comida, né? Já começa a ficar complicado ficar enrolando para fazer comida. Exploração, mais batedores, eu já posso fazer um grupo de batedores, já eu preciso de 5 pessoas livres. E é muito interessante os batedores, lembra que exploração é essencial. Então vamos para serraria. Pesquisa barata, 10 de madeira. Começar. Vamos com calma. Enquanto eles vão desenvolvendo ali. Tá vendo? A área de comunicação aqui ainda tá baixa. Vamos contactar aqui Nova Londres, ó. Nova Londres, onde tá? Lembra? Aqui é o lugar onde a gente jogou o cenário passado. Era aqui, tá? Não tá liberado ainda a comunicação porque não construiu a estação de transporte lá. Vamos liberar 5 trabalhadores daqui para fazer o nosso grupo de batedores. E agora com o nosso grupo de batedores, vamos começar a exploração. Vou começar explorando para baixo. Você escolhe para onde você quiser. Se você conhecer o cenário, você já vai saber aonde está tudo, tá? Mas eu realmente eu não explorei, tá? Eu vou começar para baixo porque eu acho que está mais perto. Gruta congelada. Bom, vou começar para baixo. Beleza, volta para casa. Os exploradores já começaram lá a trabalhar, aqui os engenheiros estão metendo bronca. Eu tenho 20 pessoas paradas aqui que não estão produzindo nada, né? É, vacilei. Pronto, construiu. Aí agora vai vir a solicitação. Nova Londres, bom dia, posto avançado 11. Felicitações pelo progresso atual. Estaremos enviando em breve o primeiro carregamento de alimentos. Agora que a operação se encontra estabelecida, nós aguardamos o primeiro lote de aço do seu posto avançado. Tá vendo a malandragem? Começaram a perceber a malandragem? Enquanto isso, estamos despachando um grupo de funcionários para gerir a administração de posto avançado. Suas crianças chegarão com eles. Elas estão certamente ansiosas para reencontrá-los. Lembre-se de que sempre podemos oferecer assistência para lidar com qualquer contrariedade. Vocês perceberam a maldade, né? Tipo, eles tiraram nossos filhos de lá e estão mandando junto com a administração, junto com o pessoal que vai gerir a administração dos transportes, né? Da entrega de material. Então eles estão mandando nossos filhos pra cá. Não era pra mandar nossos filhos pra cá. Não era. Era pros filhos ter ficado lá. Tipo, eles mandaram na maldade mesmo. Porque, tipo, se mandar nossos filhos pra cá, tipo, a gente vai ter que se esforçar o máximo possível pra que isso aqui dê certo. Entendeu? Porque se o bicho pega aqui e nossos filhos estão seguros lá em Nova Londres, se dane. Eles simplesmente deixam tudo aqui e voltam pra casa. Mas não, eles mandaram nossos filhos pra cá. Então, se prepara que o bicho vai pegar. Vamos lá. Nós precisamos conversar. Qual é a nossa tarefa mesmo? Pergunto, né? Sua tarefa é explorar o depósito e recuperar o máximo de aço possível. Nós esperamos ao menos um carregamento a cada poucos dias. Estaremos enviando os alimentos diariamente. Então é melhor voltarmos ao trabalho. É aqui onde a gente promulga as leis, ó. Estamos com problemas, vocês podem nos ajudar? Vou clicar. Ó, aqui a gente pede alimento, a gente pede madeira e a gente pede carvão, tá? A gente pode pedir um desses três aqui pra começar. Tá? A gente também pode pedir mão de obra depois, mas por enquanto, o que eu vou pedir? Pedir madeira, tá? Sua solicitação foi atendida, mas lembre-se que isso vai... nos dar bastante trabalho. O que ele quer dizer com isso? Ele quer dizer que toda vez que eu faço uma solicitação... isso é estranho. Deve ter havido algum mal entendido. Nossas crianças não deveriam ter se juntado a nós. Certamente não tão cedo. Isso não vai tornar as coisas nem um pouco fáceis para nós. Bem, é tarde demais para enviá-las de volta e ao menos Nova Londres prometeu enviar mais alimentos. Esperamos que mantenha o cronograma. Ok. Vamos lá. O que ele quer dizer com custa caro isso? Ele quer dizer isso aqui, ó. Cadê? Acho que é no prédio da administração. Tá vendo aqui, ó, benevolência? Essa benevolência aqui é o que vai mandar na gente solicitar recursos ou mão de obra para Nova Londres. Tá? Então, se a benevolência estiver baixa, eles não vão mandar nada. Se tiver média, eles vão mandar um meia boca ali.
Entendeu? E assim por diante. Então a gente tem que ficar de olho nessa benevolência aqui. Como é que isso aqui muda? Muda com os carregamentos. Agora eu já tô conseguindo pegar aço aqui, eu tô pegando 8 de aço por hora. É pouco para 20 trabalhadores, né? É pouco para 20 trabalhadores. E não tem, pelo que eu vi, não tem os autômatos, tá? Não tem autômato aqui. Então, meus amigos, é tudo no braço aqui. Não tem como enfiar autômato lá dentro para trabalhar. Pelo menos até onde eu vi, né? Então o nosso posto aqui é... Tá chegando madeira, ó. Em 12 horas chega 50 de madeira pra gente. Isso vai ser bom, que eu acho que eu vou usar pra fazer a pesquisa da prancheta de desenho. E custa 50 de madeira, vai vir essa madeirinha extra aí. E eu acho que eu vou pra exploração, acho que eu vou pegar mais batedores depois. Eu vou fazer prancheta de madeira e depois na sequência vou pegar mais batedores. Eu tô fazendo agora serraria, então vambora. Vamos deixar rolar aqui, velocidade baixa, vou soltar. Pesquisa rolando. 16 horas... 17, 18 e vai ter a primeira queda de temperatura. É, preciso começar a construir as casas, né? Já tem 4 pessoas doentes. Então, vamos lá, vamos começar a construir as casas. 1, 2, 3. Cabe 4 ali, vai caber num buraco ali mais uma. Será que eu vou ter madeira o suficiente? Vai chegar madeira em 11 horas, mas não é tempo suficiente. Olha o que tá chegando aqui, ó. Vão chegar 10 funcionários do governo e 15 crianças, tá? Esses funcionários aqui eu não consigo mexer neles, tá? Não consigo mexer com eles. Eu preciso fazer comida, né? Já o pessoal começa a ficar com fome. Já tem gente doente. Complicado, complicado. Comida, falta madeira ainda. Vamos acelerar um pouquinho. Acabou o turno, que beleza, né? Aí, ó. Já tem nego doente já. Vamos acelerar aqui. Consegui casa para 30 pessoas, mas ainda tem 35 desabrigado. E vai rolar um friozinho já. Vai baixar 10 graus aí a temperatura. Não é bom. Não é nada bom. Será aqui. Uma hora da manhã. Vai cair 10 graus a temperatura. Só que daqui, depois de um dia e meio, a temperatura volta ao normal. Descontentamento caiu um pouco. Beleza. Chegou gente. Deixa eu pausar aqui. Por que que eu vou pausar? Porque chegou as pessoas, né? Chegaram as crianças, ó. Os funcionários enviados por Nova Londres para gerir a administração de posto avançado estão aqui. Eles trouxeram as nossas crianças. Muitas pessoas estão irritadas, pois nossas crianças parecem ter sido negligenciadas. Elas não estão bem vestidas para o frio e alguns pegaram um resfriado durante a viagem. Mas agora que estão aqui, podemos cuidar bem delas. Então isso é o que eu falei a respeito das mecânicas de cenário do Frostpunk, né? Então, tipo, se você nunca jogou, se você nunca avançou num cenário, geralmente é muito complicado, porque são coisas que você não espera que aconteça. Então, por exemplo, as crianças chegaram doentes, tá? Mas chegou com 50 de madeira, né? Deixa eu dar pausa aqui. Chegou com 50 de madeira, aumentou a esperança, caiu um pouco o descontentamento, só que agora eu tenho que abrigar mais 60 pessoas, tá? Eu posso construir isso, mas o ideal é que eu já comece a tratar dos doentes. É, o ideal é que eu já comece a tratar dos doentes. Eu tenho 5 engenheiros disponíveis. Eu vou fazer 2 postos médicos. Eu posso dividir os engenheiros aí em 2 postos médicos. Então eu vou colocar provavelmente aqui os 2 postos médicos. Aqui, um aqui. Tá? Aí com esse posto médico aí eu consigo já começar a tratar os doentes. Tem que tomar muito cuidado, tá? Fazer mais uma casinha aqui. Vocês viram que não tem muito espaço de construção disponível, né? Toma cuidado, tá? Aproveita o máximo que você puder da rua que tem, tá? Se eu posso pôr trabalhadores aqui para desmontar essas casas, ó, mas é um pouco mais demorado do que pegar tem em volta, mas também funciona. Vamos lá, vamos acelerar. Picadinha. Eu falo muito nesse jogo, porque é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, ó. Tem 21 pessoas doentes já. E o frio vem. Tá, contando com as pessoas doentes aqui, são as crianças. Ó, eu vou dar uma diminuída na velocidade. Vou no prédio da administração e vou pedir uma comunicação aqui com Nova Londres. Ó. Estamos com problemas. Ó, precisamos de mais madeira, precisamos de mais carvão. Eu vou pedir mais madeira, vamos ver o que ele vai falar. Pimba. Sua solicitação foi atendida. Ó, vamos ver como é que tá a benevolência agora. Baixa. Agora ele já não manda mais. Tá, já não manda mais. Ó, os nossos batedores vão chegar lá.
que eles encontraram? Madeira. Explorar. Locais descobertos. Parede de pedra. Talvez fosse um abrigo nas montanhas. Pegar 16 de madeira. É uma merreca, né? Mas vou pegar os recursos e vou continuar avançando. Eu posso tanto ir pra cá, que é mais perto, quanto eu posso ir pra cá na parede de pedra. Vamos em linha reta, né? Quanto mais a gente avançar, melhor. Vamos avançando. Volta pra cá. 21 pessoas doentes. Vamos acelerar o jogo. Não bom, né? 21 pessoas doentes não é legal. Caiu a temperatura mais ainda. Vamos colocar 3 engenheiros aqui e 2 aqui para eles começarem a tratar das pessoas já. Tá? Lembrando que as pessoas ficam doentes porque elas estão trabalhando em locais onde não tem aquecimento, tá? Olha o corpo das pessoas, a temperatura tá amena. Elas estão trabalhando em lugar que é frio. Tá? Para eu acabar com isso, eu poderia usar um poço de coleta. Terminou a pesquisa da serraria. Eu falei que eu ia usar para pesquisar a prancheta, mas eu acho que eu vou... Deixa assim por enquanto. Quanto falta de madeira para acabar aqui? Falta 22 madeira e aqui. Eles estão ficando doentes, tá vendo? Aqui nesses pontos aqui, eles estão ficando doentes. Esse é o maior problema atualmente. O pessoal tá trabalhando no frio. Eu pesquiso agora, hein? Eu queria pesquisar a prancheta aqui, mas gasta 50 de madeira. Eu pedi mais madeira, vai demorar um pouco para chegar. Bombeador de carvão custa 10. Por enquanto não vai fazer muita diferença para mim. Eu poderia estar usando carvão já para aquecer com os braseiros, mas o braseiro gasta aço para construir. Eu acho que esse é um dos maiores problemas. Bom, estamos a menos 30, né? Nossa situação não é agradável, tá? Esse cenário aqui é um cenário realmente meio complicado de trabalhar nele no início, tá? Eu não fui muito longe, como eu falei, então até onde eu fui, eu não fui bem. Tá? Vocês podem ver que eu tô desse jeito aqui, sabendo o que tá acontecendo, eu tô desse jeito aqui. Tá? É um cenário meio complicado, mas se você tá curtindo, se você quer ver continuar, deixa aí seu like, deixa seu comentário aí, tá? Eu vou finalizar esse episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.